Malta, vocês querem vir quando eu tiver o bar lá ou não? Se querem ir, vocês têm que fazer transações para eu comprar o bar. Se vocês não querem ir, o problema já não é meu, é de vocês. Mas eu gostava muito que vocês viessem ao meu bar quando tivesse. Pessoal, o melhor era que vocês fizessem transações no Google AdSense para conseguirmos ter-nos o mais rápido possível o bar, o estúdio e o kit, ok?